eu vindo para mais um vlog e tô vindo fazer uma chamadinha aqui para dar novidade para vocês, que a partir de agora os nossos vlogs não vai voltar a ser todos os dias, mas vão ser 3 dias na semana por enquanto, tá bom? Então eu não vou postar mais no sábado, agora eu vou postar aumentar mais pra vocês, já que vocês estavam pedindo pra voltar de novo a novela diária. Diária por enquanto eu acho que não ainda, mas pelo menos 3 dias eu vou liberar vídeo pra vocês de vlogão aí, mostrando tudo, tá bom? Então vai ser toda segunda, quarta e sexta ao meio-dia. Tá bom? Então, todos os dias não, segunda, quarta e sexta, 3 dias na semana, meio-dia, vai ter um vlog novo aqui pra vocês. Espero que vocês gostem da nossa novela aí da vida real, tá bom? Se continuar tendo bastante engajamento, muita gente chegando, muita visualização, eu aumento pra todos os dias e todos os dias eu vou estar aqui com vocês, tá bom? Então, espero que vocês gostem da nossa novela, então partiu pra de hoje. Olá, vem comigo. Gente linda, voltei mais um dia, graças a Deus. E o dia de hoje... eu vou começar o foco da proteína. É como se fosse uma dieta do cano, né? Então, hoje eu vou só comer proteína, mais ovo. Vou emendar em uns 3 dias. Então, agora eu vou me pesar pra mostrar pra vocês o peso. E é isso. Vamos esquecer o meu peso hoje. 64,60. Meu Deus, preciso perder esses 4,60. É o mínimo. Uma... Prontinho, gente, já desci. Agora eu tô preparando, ó, 2 ovos. Porque na Decan eu tô fazendo estilo Decan. Se vocês quiserem, gente, eu gravo um vídeo, porque é muita coisa pra ensinar, muita coisa pra explicar certinho sobre como funciona a Decan. Mas foi a dieta, quando eu era obesa, foi a que mais deu certo. Eu perdi acho que 20 quilos com a Decan na época. Então... o Wesley também perdeu mais de 15 quilos uma vez também com a Ducan. Bianca fez uma época também, emagreceu muito. Ela emagrece muito, ela seca muito. Então assim, eu não indico ela pra quem quer perder mais de 40 quilos, mais de 35 quilos. Agora quem quer perder 5, 10, eu acho que até 15 ela é perfeita. Perfeita. Porque se for mais do que isso, o peso, ela vai se estender por muito tempo. E aí, se for pra se estender por muito tempo, você acaba abusando do que você come, porque é poucas opções, entendeu? Então, quanto menos você tem pra perder, menos é o tempo pra você bater a meta. E aí, você consegue mais rápido, tá? Então, agora eu mandei Bianca comprar presunto e peito de peru. E tô fazendo agora uma farofa de aveia com ovo. Porque na fase ataque, eu preciso consumir 1 colher de aveia. E aí eu gosto de manhã aproveitar que eu vou comer, quero comer ovo, né? Poderia comer só o presunto enrolado. Mas aí o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer essa farofa com aveia. Eu pego, coloco 2 ovos ali. Aí eu pego, deixa eu pegar a farinha aqui de aveia. Eu vou mostrar pra vocês como eu vou. Aí eu pego a farinha não, tá, gente? É farelo. Quase falei errado pra vocês, pelo amor de Deus. Não é farinha, farinha engorda, ó. Farelo. Não vai dar pra vocês verem aqui, vai estar escrito farelo de aveia. Ele é mais grosso. Como se pegou a aveia, triturou, triturou, aquela casquinha que saiu é que é o farelo, tá? Aí agora eu vou colocar 1 colher desse farelo em cima daquele ovo ali. Vou mexer e vai virar tipo uma farofinha. Cadê? Tô achando a colher, meu Deus. Deixa eu colocar aqui e mostrar pra vocês. Uma colher de sopa, tá? E aí, ó, eu pego. Eu não coloco. Pera aí, eu não vou colocar agora. Porque eu ia tava falando com vocês, eu desliguei o fogo. Primeiro eu espero tá quase pronto o meu ovo. Lembrando que como eu preciso perder bem pouco, é só 4,6 kg, eu não vou fazer a risca, a risca, a risca do can, tá? Eu tô falando que é um estilo do can. Exemplo, eu vou tomar café com adoçante. Então, pra vocês não pirarem aí, ah, mas do can não é assim, ah, não é assim, não é assado. Eu tô fazendo um estilo do can. Se vocês quiserem, eu gravo um vídeo e ensino a fazer a risca do can, tá bom? Porque a do can, ela é bem mais rígida, mas ela é muito eficaz, muito. Ela seca, cara, ela seca. Pronto, o ovo já tá quase bom. Mostrei aqui. Botei uma água de café no fogo também. Aí eu deixei ele secar. Agora eu vou começar a mexer. Aí ele fica assim, agora eu jogo 1 colher de aveia. Eu
Lembrando que por conta dessa aveia aqui, ó, a farofinha minha ficou mistura, né, gente? Não é farofa, farofa, mas a gente fala que é farofa. Com aveia também dá pra fazer um mingau pra tomar café de manhã. Pronto, minha farofa tá pronta. Ó, gente, ela fica assim, tá vendo? Que ela fica uma farofa mesmo, ó. Vou colocar aqui pra mostrar pra vocês de perto, ó. Tá vendo? Ela fica uma farofinha mesmo, ó, de ovo com aveia. Por conta do motivo da gente precisar consumir aveia, né? Do canto tem que consumir aveia, porque ela é a fonte de fibra que vai fazer você te saciar, entendeu? Então, no ataque, quando você tiver no ataque, que é só proteína pura, ela tem três fases, tá? Ai, gente, eu preciso gravar um vídeo, me deixa aqui. Se vocês tiverem muito, muito interesse, aí eu gravo. É, tem a fase ataque, que é só a proteína, que é a hora que o corpo ataca, a gordura ataca tudo, o organismo faz entender que tá a dieta. Aí é tipo 3, dependendo do seu peso, 5 dias. Aí depois vem a fase, vem mais outras duas fases. Eu vou gravar um vídeo ensinando, explicando tudo pra vocês. Mas resumidamente, por causa dessa aveia, eu preciso tomar muita água. Na do cano, a gente precisa andar com a garrafa do lado. Quanto mais água, melhor, porque senão vai empreender seu intestino por causa da aveia. Vai te ressecar, pode dar problema nos rins, então você tem que tomar muita água, muita água, muita água. Então, a partir de agora, é água 24 horas, todo o tempo. Terminando de passar meu cafezinho aqui. E é isso. A farofa também, eu fiz a mais básica possível. É só ovo, joguei um salzinho e uma colher de aveia. De farelo de aveia. Sempre que eu falar aveia, vocês retirem, tá, gente? É farelo. Mas dá pra fazer ela toda incrementada, pra mudar o paladar. Ó, às vezes eu faço ela, na hora que eu coloco o ovo lá, eu pico pedacinhos de queijo, quadradinhos de queijo branco, jogo dentro. É tipo aqueles queijo minas, sabe, branquinho, jogo dentro. Se você tiver ricota também, gostar, pode ser ricota. Eu pico pedacinhos de presunto ou pedacinhos de peito de peru. Eu ralo um pouquinho de cebola, eu jogo um pouquinho de coentro, misturo, fica aquela farofa perfeita. Hoje é porque eu tô com pressa, que eu já acordei tarde, já são 10 horas, porque hoje eu não ia gravar de manhã e ontem eu acabei dormindo tarde assistindo com o Brian. Então, como eu não ia gravar, hoje eu fiquei de boa. Mas então, como eu acordei tarde, daqui a pouco eu já vou almoçar, então eu fiz uma bem basiquinha. Mas qualquer coisa amanhã, quando eu for fazer... Hoje eu vou mandar o Wes comprar algumas coisas, que eu vou precisar pra dieta. Vou fazer uma listinha. E aí amanhã, se eu for fazer ela mais incrementada, eu falo pra vocês, tá bom? Mais tarde, acho que eu vou tomar o mingau. Mas aí eu vou mostrando pra vocês essa semana toda tudo que eu vou comer na Dukan. Aí se vocês quiserem ficar curiosos e quiser saber na risca como é a dieta, me conta que eu gravo um vídeo sentadinha só ensinando o passo a passo pra você aprender o que comer, a lista de tudo, o que comprar, como fazer, quanto tempo dura, quanto que perde, tá bom? Mas aí essa semana eu vou mostrar pra vocês na prática o resultado em mim, pra vocês verem como ela é top. Eu me pesei 64.600. Até diminuir, porque eu acho que a semana passada, eu acho que era inchaço também. Eu tava inchada por causa do período menstrual. Semana passada eu cheguei em 50, em 60, nossa, em 65.300. Mas aí eu acho que é porque eu tinha acabado de menstruar e ainda tava inchada. Aí agora já passou o período menstrual. Agora eu me pesei antes de ontem e me pesei hoje. Vocês viram aí? Mais de 64. Preciso perder esses 4.600 aí. Vamos que vamos. E aí, vou mostrando pra vocês. Gente, fica bom, viu? Fica muito bom. Ah, isso aqui te segura. Gente, isso aqui segura pra caramba. Vocês não têm noção. Você não... No primeiro dia do Dukan, você pode até sentir uma fominha. Mas é raro, porque tudo que você come é proteína. Segura muito. Você nem lembra de comer. O S, quando fazia, falava: Paula, não sinto fome nenhuma. Meu estômago deve estar fechando. Não sente fome, gente. Você chega no ápice, assim, de acostumar, que você não sente mais fome. Porque a proteína te segura muito. Não é que nem carboidrato que você come, daqui a 10 minutos você tá com fome de novo. Trabalhando já. Dei uma paradinha agora pra adiantar a comida, porque a Bianca vai entrar no curso de inglês. E aí ela precisa almoçar antes da 1. E ela vai entrar de jejum. Então, o que é que eu fiz? Eu botei o frango pra descongelar os cubinhos, que eu já deixo a base pronta pra fazer estrogonofe. Então, vou fazer estrogonofe pra ela.
E pro brunch que eu vou fazer uma salsicha, alguma coisa assim, brunch com estrogonofe. E de verdura, é o de sempre, eu vou fazer uma seleta e um pouquinho de brócolis. Mas o que eu queria dar uma dica pra vocês, eu sempre faço nessa cuscuzeira aqui, ó, lembra? E aí eu dei a dica, já dei a dica pra vocês, quem me acompanha aqui, das verduras congeladas pré-cozidas. Essas aqui são verduras pré-cozidas. Eu compro no supermercado aqui, que chama aqui. Aqui na minha cidade. Mas aí eu não sei na cidade de vocês. Mas resumindo, tem de tudo. É pré-cozida, você só põe pra no vapor, 3 minutos ela tá pronta. Ó, tem todos. Tipo, ó, tem brócolis, tem tudo. Aí ali é a seleta. E aí o que é que eu queria dar de dica pra vocês? Quando é pra mais pessoas, vocês usam uma cuscuzeira, que eu já tinha dado dica. Porque eu tenho aquela panela aqui, ó. Essa que dá pra fazer no vapor, que é uma grande quantidade. Mas isso aqui, se fosse comer, fosse fazer com fim de ano, uma galera. Aí eu geralmente faço na cuscuzeira quando vai comer. Eu, o Wesley, Braia, Bianca, eu faço na cuscuzeira. Só que um exemplo, hoje só quem vai comer é a Bianca, essa verdura. O Braia, um pouquinho de nada só. Mas quem vai comer é a Bianca. Eu não vou comer porque eu tô na dieta de proteína. O Wesley tá no trabalho, não vai comer. E a Bianca vai entrar de jejum, então ela não vai comer de noite, porque geralmente eu faço uma porção que dê pra ela almoçar e pra ela jantar. Então ela não vai comer de noite porque ela vai comer, agora vai entrar dia de 24, então ela só vai comer agora, então imagine, é uma porçãozinha, aí você fica, meu Deus, eu vou fazer, vai estragar. Não, aí vai a dica, compra essas cuscuzeirinhas, ó, se você já gosta de cuscuz, melhor ainda, que você vai fazer cuscuz, ó, em menos quantidade, fica maravilhosa, já mostrei várias vezes aqui, mas pra isso também, pra quando você for fazer, não serve só como cuscuzeira, serve como panela no vapor, pra quando você for fazer suas verduras em pouca quantidade. Então, ó, ela vem, essa daqui minha sogra mandou trazer da Bahia pra mim, do Wesley, que o Wesley é cuscuzento, né, ama cuscuz, então ela tem essa maior, que é uma quantidade bem grande, e ela tem essa também nozinha, que no caso aqui seria pra uma pessoa, e aqui até pra duas pessoas, ó. Como o Braga tem um pouquinho, então eu vou pôr nessa. E como eu quero pôr dois tipos de verduras, eu vou pôr nessa. Então eu ponho aqui, ligo, aqui tem água dentro, ó, você coloca água até aqui, essa água vai ferver, vai passar só o vapor aqui por baixo, aqui pra cima, e ela vai só descongelar. É como se fosse só pra descongelar, porque essas verduras já são pré-cozidas. Então, gente, é 3 minutos, você vai comer uma verdura fresquinha. Então eu coloco a verdura, jogo um salzinho, um temperinho aí da sua preferência, tampo, 3 minutos, tá pronto. Então, comida aí fresquinha na hora e saudável. Não tem desculpa mais da correria, não tem um tempo, não vai dar tempo fazer comida saudável, não vai dar tempo, dá sim, tá? Então deixa eu preparar aqui e eu mostro pra vocês. Quantidade certinha que só tá branco. E aí eu vou dar uma misturada de vitaminas, vou pôr um pouquinho de brócolis também. E aí eu vou tirar um pouco pro Braia. Eu tô pondo nessa grande, gente, porque eu vou tirar um pouquinho pro Braia também. Então é pra Bi e pro Braia, pra duas pessoas. Mas se fosse só pra Bianca, eu colocaria nessa menorzinha, ó, o tamanho pra vocês verem. Daria o suficiente. E aí agora, ó, tá congelada aqui ainda. Eu jogo um pouquinho de salzinho. E aí vai do seu gosto. Eu gosto de fazer assim, mas se você quiser pode jogar um temperinho, tá? Eu, como a gente tá mais na regra de saudável, eu jogo só um salzinho. Porque os temperinhos industrializados, né, é um problema. Mas se você não tem problema nenhum, coloca também. Deixa eu pegar a tampa. Vê se onde tá. Aí agora eu só tampo, ligo o fogo, já era. Prontinho. Agora eu vou colocar ovos. Vou tirar esse couro do café, vou lavar isso aqui e vou colocar ovos pra cozinhar pra mim almoçar, que eu vou almoçar o gente, ó. Meu ovo já tá quase pronto, vou tirar. E a verdura também, ó, já tá prontinha, fresquinha aqui, ó. E Bianca, só jogar no prato dela, tá pronto. E agora eu vou preparar o estrogonofe. Tá, ó, já comecei a lavar a louça e limpar toda essa zona aqui.
Bora, Bia, dar um tchau no vlog. Ela vai almoçar e pra entrar de jejum. Deixa eu mostrar pra vocês o prato dela que eu preparei, ó. Ó o tanto de verdura que eu falei pra vocês como fica, tá vendo? Seleta e brócolis e o estrogonofe, ó. Essa é a comida da Bia, pratinho de sobremesa, porque tá de perto, ó. Mas é um pratinho de sobremesa, aqui dá mais ou menos umas 300 gramas o da Bia. E aí, agora ela vai comer e vai entrar de jejum 24 horas, ela só volta amanhã, meio-dia. Pronto, tá todo mundo almoçando, Bia que já tá almoçando, o Braia já almoçou, o Braia almoçou hambúrguer, salsicha, feijão, arroz e seleta. Deixa eu virar a câmera pra mostrar o meu almoço. Ó o meu, gente, bem focadinho, dois ovos cozidos, coloquei um pouquinho de sal aqui, um pouquinho de cominho só pra dar uma temperadinha. E é isso, vamos que vamos. A gente terminei de almoçar, comi só o meu ovinho. Agora, eu vou só lavar esse prato, os meninos comeram, já lavaram a louça deles, ó. Pia limpinha, só o meu prato agora. Aí vou deixar a louça secando. Aqui eu vou deixar pra guardar quando esfriar o estrogonofe. Deixa eu tirar essa coisa. Ah, sujei meu fogão. Vou dar uma limpada aqui bem rápida. E vou lavar essa panela aqui também no meu ovo. E vou me maquiar. Arrumar esse cabelo e me maquiar pra mim gravar vídeo. Preciso gravar 4 vídeos que não é de ASMR. Que a ASMR eu só gravo de madrugada ou de manhã, cedinho. Então esses vídeos é dos outros canais, do Digitais, que eu tô com um canal que eu dou dicas pra você que quer ganhar dinheiro com o YouTube, igual eu, viver de YouTube. Se você já fica em casa, já é dona de casa e quer trabalhar com o YouTube, você pode, gente. Do mesmo jeito que eu posso, vocês podem. E aí de tantas pessoas me pedirem lá no Instagram, Paula, dá dicas de como que você começou no YouTube, como fazer sucesso no YouTube, como ter um canal no YouTube, ganhar dinheiro com o YouTube. Então eu criei um canal que chama Paula Francinete Digital, eu vou deixar aqui, ó, e vou deixar o link aqui embaixo no box, é só clicar lá, e lá eu dou, gente, eu pego na mão de vocês e guio vocês pra vocês criar um canal do zero e fazer tudo certinho, porque não é só criar e jogar vídeo, tem toda uma estratégia por fora, e eu tenho 8 anos de experiência, eu sou YouTuber há 8 anos, tenho mais de 5 canais, então vou passar toda a minha experiência e minhas dicas pra vocês, tá bom? Hoje eu vivo só de YouTube, a minha renda é só de YouTube. Eu tenho 4 canais monetizados, eu ganho com os 4 canais. E é isso. Então, se vocês quiserem, tá, ganhar esse dinheiro extra, tá em casa e quer ter a oportunidade, vão lá, vai ver nos vídeos que você com certeza vai se inspirar e vai achar que você também pode, tá? E todo mundo pode, todo mundo pode. Qualquer um pode ser YouTube, ganhar dinheiro com o YouTube, trabalhar de casa, que é muito bom. Eu amo o que eu faço, eu comecei fazendo de graça, não ganhava nem dinheiro na época. Eu falo até que se hoje parar de ganhar dinheiro, eu continuo fazendo porque eu amo o que eu faço. Mas dá sim pra virar uma profissão. Hoje é minha profissão e graças a Deus eu sou muito bem remunerada. Muito mais, 4 vezes mais do que quando eu trabalhava fora, tá? Então eu vou me maquiar agora que eu preciso gravar 2 vídeos pra essa semana desse YouTube de digital, de dicas. Gente, já me maquiei, prendi o cabelo de novo porque eu parei. A câmera, a luz tá estourando. Já gravei um vídeo, aí prendi o cabelo aqui rapidinho pra vir tomar um lanche. Deixa eu mostrar o meu lanche. Cafezinho com adoçante e 2 fatias de presunto. Que o presunto é liberado, né? Proteína, ó. Presunto magro, tá? 2 rodelinhas. 2 fatias, fiz um rolinho. Terminei de gravar os vídeos, são 6h20. Eu comecei depois do almoço, são 6h20, mas também gravei vários vídeos só pro canal digital, tá? Hoje só foi canal digital. Agora eu vou ali na cozinha, ver alguma coisa, ajeitar alguma coisa pra mim daqui a pouco, vamos jantar, botar meus ovinhos pra cozinhar. E é isso, mandei o Wesker passar no mercado, comprar as coisas do cardápio semanal. Não sei se ele vai conseguir. Cara, tava um sol de matar, o tempo parece que já tá virando. Foi duro hoje trabalhar, minha cabeça tá doendo, porque os meninos estão tudo na rua, criançada, jogando bola. Foi muito barulho, olha. Eu sofri hoje pra gravar, viu?
Meu Deus. Mais tarde o Brad tem que gravar vídeo pro TikTok. Então ainda vai ser mais correria. Minha cabeça já tá começando a doer da dieta. Um tempo, mas tá calor, né? Minha cabeça já tá começando a doer, sabe? Mas isso é normal, né? Imagina, o corpo tá acostumado a comer aquele monte de coisa que eu comi ontem. Então fica difícil. Então agora eu acho que eu vou fazer uma farofinha de ovo pra me comer de aveia. E com café. Aí mais tarde eu faço mais alguma coisa. Um ovo cozido, alguma coisa. Parada pra jantar agora. Fiz uma farofinha igual da manhã, ó. De ovo com farelo de aveia. Vai ser minha janta e um cafezinho. O S acabou de chegar. Eu vou subir pra tomar um banho. Que daqui a pouco eu tenho que descer com o Brian pra ele gravar uns áudios pros vídeos dele do canal. E gravar uns vídeos com a Bia. Subi, tomei banho, já fiz umas coisas lá que eu tinha que fazer. Agora eu desci pra fazer uma ceia. Pra fazer um lanchinho. O que é que eu vou lanchar? Eu vou lanchar... Nossa, a luz tá forte. Eu vou lanchar peito de peru. Vou pegar duas rodelas de peito de peru. E no meio eu vou colocar um pouquinho desse requeijão aqui light. Só um pouquinho. Eu vou fazer um enroladinho e vou comer. Só que eu acho que não tem café. Ixi, não tem café. Acho que eu vou fazer um cafezinho. Porque eu tenho que deixar já na garrafa pronto. Que amanhã eu vou acordar pra tomar café. E pra gravar, e precisa ter café pronto. Então já faço, já deixo pronto. Praia, a vitamina. Gente, tô aqui comendo, fazendo aquela ceinha, né, Brian? O que é que você fez aí? O quê? O que é que você fez aí? Vitamina de banana, que é aquela banana congelada, gente, ó. E eu tô no peitinho de peru. Drink. Aqui, o café. Tchim, tchim. Eu acho que tem muita adoçante. Mistura, não tem mais, tá bom? Tá bom. Só as gotinhas. O Brian vai gravar com a Bia daqui a pouco. Eu acho que eu abri a tampa. Abri. Daqui a pouco da meia-noite. Eles vão gravar meia-noite até uma hora da manhã. Porque de manhã, mesmo muito cedo, como o Brian demora mais pra gravar, aí acaba ficando muito barulho e atrapalha. Então eles preferem gravar, perder uma horinha só na semana. Quando for uma hora eles dormem, aí na semana inteira ele já grava vídeo pra semana inteira, né? Mega tom. Tá dando a hora. Gente, são 1h32 da manhã. Eu vou mostrar o Brian gravando, a Bia que grava com ele pro TikTok. E eu gravo durante a semana pro YouTube. Deixa eu mostrar pra vocês. As pessoas ainda acham que é fácil, né? Sem YouTube, né? Não, galera. Tem que ter esforço. Tô esperando eles terminar pra gente subir e dormir. Amanhã eu vou poder... Eu ia acordar cedo amanhã pra gravar. Mas eu lembrei que eu tenho dois vídeos que tá no Drive. Então, quando eu dormir tarde, eu vou acordar um pouquinho mais tarde. Agora nós vamos voltar a ter no finalzinho dos nossos vídeos o nosso momento onde eu respondo alguns comentários de vocês, tá bom? Não vou conseguir responder todos, mas pelo menos uns 5 em cada vídeo para não ficar muito longo. Mas é aquele momento que eu gosto aqui de conversar com vocês, responder vocês, que é bem gostoso e eu amo. Então vamos lá. Ismara N. Silva. Paula, você é uma fortaleza.
Você foi e será minha inspiração. Te acompanho há mais de 2 anos. Eu estava procurando informações sobre bariátrica e achei você como um anjo que veio me ajudar em todas as etapas que passei com minha cirurgia, até minha mala para levar para o hospital. Que legal, gente. Então, também nesse comentário, gente. Para levar para o hospital, foi igual a que você levou, Kiki. Você não imagina como você foi importante nesse processo, desde que tomei a decisão de fazer a bariátrica. Nas dúvidas, nos medos e na coragem e vontade de ter uma nova oportunidade de uma vida mais saudável. Hoje estou com 2 anos de sleeve, eliminei 35 quilos e estou muito feliz. Agora começo a pensar na próxima etapa das reparadoras e você, a minha inspiração novamente. Você e sua família faz parte da minha vida. Obrigada por me ajudar, mesmo sem você saber o quanto me ajudou. Obrigada, Paulinho. Meu Deus, Ismara, gente, como pode, né? É que nem ela falou, a gente ajudar pessoas e a gente nem saber. Por isso que é muito importante quando vocês falam, quando vocês conversam, a gente chega, me arrepiei. Muito obrigada, Ismara, por todo o carinho. Que bom, fico muito feliz. Nossa, enche meu coração de alegria saber o quanto eu puder ajudar, sabe, pessoas. Fico muito, muito feliz. Deixa eu subir aqui um pouquinho. Ah, meu Deus, esse computador não tá ajudando, né? É com a mão só, gente. Como é que a pessoa quer? Ai, desce. Luciene Freitas. Paula, força, parabéns. Adriana, ô minha amiga, fé em Deus que tudo vai se resolver. Fosse beijos. Moto GGG, que é esse? Força, Paula, você é forte. Ô, gente, obrigada. A Laís, maravilhosa, me segue em todas as redes. Realmente não é fácil. Todos os dias uma luta, verdade, viu? Laís, todos os dias é vencendo um leão de cada vez, né? A Gislane, parabéns, que Deus abençoe a sua vida, amém, abençoe a sua em dobro. Meire, linda, Deus abençoe sempre você e sua família, amém, Meire. Andréia, bom dia, Paula, hashtag forças, ai gente, vocês são demais. A Andréia, também perdi o foco e dei uma engordada, mas vamos focar novamente, força amiga, quanta cicatriz, óleo de rosa mosqueta, ajuda muito a clarear, massagear todo dia após o banho, pesquisa sobre ele, Paula, tem muitos benefícios, nossa, bom saber, obrigada, a Vanessa, maravilhosa, força, a Sandra Mazeiro, linda, seguidora de sempre, oi Paula, força, não é fácil mesmo, mas sempre vale a pena, você é muito positiva, beijos, sim gente, temos que ser, né, porque fácil não é. Então é isso, gente, eu queria responder todo mundo em vídeo, mas não dá. Mas todo final de vídeo aqui que eu fizer, eu vou responder alguns de vocês. Então deixe sempre o comentário de vocês aqui, que ajuda demais o canal a crescer, tá? Muito, muito, muito obrigada, amo vocês de coração. E até o próximo vídeo, depois da manhã, tá bom? Então é isso, mais uma vez, beijocas, logo eu falo, tá de volta, se Deus quiser, 12h, quarta-feira, tá bom? Beijo, tchau.